Antes de a gente começar aqui a falar de qualquer coisa, eu queria fazer uma pergunta rápida. Quem aqui tem uma operação de e-commerce e loja física ao mesmo tempo? Levanta a mão, por favor. Nossa, que legal. Bacana. Então, está meio dividido aqui. Algumas pessoas só têm operação online, e-commerce, e outras operação online e também uma operação de loja física. Tá? Pessoal, obrigado pelo tempo de vocês aqui. A nossa ideia hoje aqui é compartilhar com vocês um pouco da nossa experiência. Quando a Vivi fez o convite, eu falei, ah, Vivi, vamos levar uma experiência própria nossa. Não vou levar um case do mercado, porque talvez vocês vão se identificar com algumas coisas que nós vamos compartilhar hoje com vocês. E a ideia hoje é a gente conversar um pouco como você conseguir vender mais sem você gastar muito. Às vezes você vai perceber que você tem uma força muito grande dentro da sua empresa, você tem uma pessoa ali do seu lado que ela poderia ajudar a sua operação a vender mais. E com algumas dicas que nós vamos trazer para vocês hoje aqui. Bom, então vou me apresentar rapidamente. Meu nome é Diego Alves Lemos, eu trabalho com digital há 12 anos. E como eu comecei a trabalhar com SEO? Em 2008 eu desenvolvi um site e o cliente falou assim, cara, esse site é muito legal, mas ele não aparece no Google. Aí fiquei, não aparece no Google, em 2008. E a partir desse dia, eu decidi que eu ia sair daquela telinha preta, que eu desenvolvia site, eu falei, cara, eu preciso aprender como que eu posiciono um site no Google. Hoje o meu foco ele é muito orientado ao SEO, ao Web to Store, como a gente usar o digital para você gerar vendas na sua loja física, e é toda a parte de Digital Analytics, como que a gente consegue mensurar essa jornada desse novo consumidor que é omnicanal. O Luiz é o nosso responsável pela parte de e-mail marketing lá na Leroy Merlin. O Luiz, ele chegou na empresa em 2005, então ele já está há 2 anos trabalhando conosco na operação. E ele vai trazer também algumas dicas, alguns insights bem bacana. A gente, lá na Leroy Merlin, a gente quer sair um pouco da caixa e não sair da casa, porque lá a gente fala que é a casa da sua casa. Funcionou aí agora, Luiz? Funcionou. Boa. Bom, eu sou especialista também em marketing digital, com foco em e-mail marketing. 8 anos de experiência no mercado e 2 anos na Leroy Merlin. Então, dá algumas dicas aqui de e-mail, que é um canal que você não vai gastar muito, né? O custo de disparo é muito baixo. Então, eu vou dar algumas dicas para vocês hoje aqui. E quem é a Leroy Merlin? A Leroy Merlin é uma multinacional francesa. O nosso negócio ele é muito complexo. A gente vende tudo para a casa da pessoa. A gente vê desde o tijolo, do cimento, da areia, até um lustre de cristal. Por que que ele é um negócio complexo? Porque a gente é muito especialista. Então, hoje eu estou brigando, quando eu for falar de SEO, eu estou brigando com o Magazine Luiza, com o Walmart, com o Alibaba, com o AliExpress, porque esses caras entregam um bloco de tijolo que sai da China e chega no Brasil. Então, esse cara é meu concorrente. Também, tá? E qual que é o nosso conceito Leroy Merlin? Cara, como que eu vou conseguir inspirar aquela pessoa a melhorar o lar dela? Ela ter o banheiro planejado do sonho dela? Como que eu vou conseguir ajudar um usuário a escolher o melhor produto? Se eu tenho uma gama de 300 tipos de papel de parede, ou eu tenho 50 tipos de ar-condicionado diferente, como que eu vou conseguir ajudar esse consumidor a escolher o melhor produto? E nós temos um terceiro pilar que é muito importante, que é como ajudar esse consumidor a instalar esse produto na casa dele? Se ele comprou, por exemplo, uma prateleira, como eu tenho um conteúdo relevante, simples, que possa ajudar ele a instalar esse conteúdo na casa dele? Bom, hoje a gente vai falar bastante sobre esse cara chamado SEO e e-mail marketing. O nosso negócio, volto a repetir, é complexo, porque a gente vende mais de 60 mil produtos. Nós temos mais de 3 mil categorias. Hoje, eu falo site e-commerce porque nem todos os produtos ainda estão disponíveis no e-commerce, então o nosso site ele é catálogo e-commerce ao mesmo tempo, ok? E outro é um problema, sem investimento. Então, quando eu cheguei na Leroy Merlin, meu diretor perguntou para mim, o que você veio fazer aqui? Cara, eu vim trabalhar para o e-commerce, eu trabalho com marketing digital há 12 anos. Ele, ah, legal, você veio trabalhar para o e-commerce? E ele me fez uma pergunta, e a loja física? Aí fiquei, lá em 2013, pensando, o que eu tenho a ver com loja física? Eu sou profissional de marketing digital. E lá, desde aquela época, a gente teve que começar a mudar o nosso pensamento e começar já a entender essa nova jornada do consumidor, que muitas das vezes o consumidor ele começa uma experiência na loja física, fazendo um curso de bricolagem, que nós vamos falar um pouco sobre isso, e depois ele acessa o site e compra pelo e-commerce, ou ele começa uma experiência no catálogo, no site, depois ele vai na loja física. Mas como a gente conseguir mensurar tudo isso?
isso e fazer um trabalho de mídia digital muito forte, olhando essas duas frentes, o e-commerce e a loja física, mas sem muito investimento. Então, acho que está muita gente aqui no mesmo barco e a gente vai compartilhar um pouco com vocês sobre bricolagem. Luiz, o que é bricolagem? Bom, a bricolagem é o DNA da Leroy Merlin, né? Que a gente quer que as pessoas vão para a loja, compre o produto, vá para casa e instale elas mesmas sem ter que ter uma mão de obra especializada. É, não reparem na foto, né, porque realmente eu não sou muito bricoleiro. Não estou segurando muito bem nem o serrote. E durante a apresentação também, ali tem alguns níveis de dificuldade, que a gente está dando algumas dicas. Então, tem o nível básico, intermediário, avançado, e tem o especialista, que aí você vai precisar um pouquinho mais de trabalho de equipe, você vai precisar um pouco mais de equipe técnica ajudando vocês. Então, tem algumas dicas mais básicas, mais simples de serem implementadas. Aqui falando um pouquinho do e-mail marketing, né? Antes de tudo, vou mostrar um pouquinho dos principais KPIs, né, do e-mail, desde quando eu entrei na Leroy Merlin. Então, os resultados, né? A gente cresceu a nossa base de engajados em 62%. Engajados na Leroy Merlin, a gente considera a recência de cadastro ou de abertura dos e-mails nos últimos 60 dias. E mesmo aumentando o e-mail em 5 vezes os disparos nesse período, a gente ainda conseguiu aumentar a taxa de abertura em 66%. E a receita no e-commerce é um número bem considerável, 476% de crescimento da receita somente do canal de e-mail. E aqui eu trouxe os 5 Cs do e-mail marketing, que serão as 5 dicas. Chamei de 5 Cs porque o cliente na Leroy Merlin é muito importante. A gente escreve cliente na Leroy Merlin com C maiúsculo, em todo lugar, e-mail interno, e-mail para cliente, comunicação, enfim, que a gente, o foco da nossa empresa realmente é o nosso cliente. E aqui um pouquinho dos tópicos, né, que eu vou apresentar. Primeiro, C, construa sua base. Eu vou passar rapidamente, depois eu vou entrar no detalhe. Capriche na identidade visual, crie assuntos interessantes, conheça o seu cliente e depois converta acessos em receita. O primeiro C, né, construir sua base. A gente não consegue mandar e-mail marketing se não tiver e-mail. E você fala, ah, eu tenho 100 e-mails, 1000 e-mails, provavelmente isso não vai trazer um resultado muito bom, porque considerando que a taxa de abertura, a taxa de clique, a visitação que vai para o seu site e a receita, você tem que ter uma base relativamente grande para ter um bom resultado. Aí aqui algumas dicas, e você não precisa ir tão longe para achar o pote de ouro, né? Não precisa até o final do arco-íris para achar o pote de ouro. O pote de ouro pode estar logo ali, que é a visitação do seu site, que é a primeira parte que você vai pegar os seus e-mails, né? Um mar de gente. Hoje, a Leroy Merlin, a visitação é mais de 9 milhões de pessoas, né? E dessas 9 milhões, 49% são de visitantes únicos. Então, tem muita oportunidade aí para fazer captação desses e-mails no nosso site, e isso é maior que toda a cidade do Rio de Janeiro na visitação do site. Aí a primeira dica é um site, né? Utiliza o seu site, ou com Lightbox, ou com pop-up. Na Leroy Merlin a gente faz um pop-up um pouquinho mais discreto, que a gente já testou Lightbox e não funcionava muito bem com a taxa de rejeição. Se possível, ofereça uma vantagem, ofereça um cupom de desconto, um frete grátis. Tenha poucos campos de preenchimento. Se você colocar 10 campos, as pessoas vão fechar e ninguém vai preencher. E aproveite esses campos para usar alguma coisa que ajude a clusterizar a sua base posteriormente. Aqui na Leroy Merlin, a gente pega o CEP porque a gente faz muita campanha local da loja física para os clientes próximos. Então, o campo CEP é muito importante para a gente. Além disso, a gente tem as barras fixas no site, que aí se a pessoa fechar o Lightbox, não, né, que não é bom você ficar mostrando o Lightbox 1.500 vezes, que vai irritar um pouquinho o seu usuário, ele vai ter outra oportunidade de se cadastrar. De preferência, colocar no primeiro scroll para a pessoa já ver aquele cadastro, não ter que rolar todo o site para você fazer a inserção do e-mail. Aqui eu coloco o nível de dificuldade básico e intermediário, porque você pode fazer uma coisa mais simples, como embedar um Google Forms para fazer a captação, se você não tiver nenhum recurso, ou senão você vai precisar de um aparato um pouquinho mais técnico para fazer essa integração para a sua base de e-mail marketing, sua ferramenta de e-mail marketing. Aqui, campanhas teasers, né? Aproveite eventos comerciais de grande apelo, como Black Friday, né? Que na Leroy Merlin a gente chama de Black Weekend, ou um saldão solidário, chamando, esse evento está chegando, cadastre seu e-mail. E um comparativo de um ano para o outro, 2015 a 2016, a gente aumentou o número de cadastros em 150%. Em 2015 a gente não fez nada, em 2016 a gente usou essas campanhas teasers para captação e teve um resultado super expressivo. Aí aqui, como eu vi, vários de vocês têm loja física.
Né? Então, é super importante a gente aproveitar esse fluxo para captar e-mail, e não precisa ser uma forma muito complicada. É, a gente começou na Leroy Merlin, faz um formulário, imprime no Word, coloca nas lojas, tem que haver todo um processo de motivação, tem que conversar com o gerente de atendimento, você tem que mostrar que o canal e-mail é importante, que ele traz retorno para a loja física, enfim, mostrar as campanhas e mostrar o retorno financeiro. Pode ter um pouquinho mais de informação, porque a pessoa lá fisicamente ela pode ter mais disponibilidade de preencher tudo isso. Cria um Google Docs, um formulário, a loja vai lá, pega os e-mails, preenche no Google Forms, você mesmo acessa o Google Forms e imputa para a sua ferramenta. Hoje é um pouquinho mais avançado, a gente criou algumas landing pages para facilitar o processo, mas esse seria um processo mais básico para a captação dos e-mails. Aqui esse gráfico, ele mostra, a gente começou esse projeto em agosto de 2015, né, o gráfico, o azulzinho era de quantas lojas estavam captando e-mail e como a gente conseguiu evoluir ao longo do tempo. Então, a gente já chegou até 100% das lojas participando. E hoje, a média de captação é acima de 90% das lojas todos os meses. E a gente já captou mais de 900 mil e-mails de loja física na Leroy Merlin, que a gente está com 41 lojas. É, esses e-mails, eles não têm um engajamento tão forte quanto os e-mails captados no site, mas ainda assim é uma base que você consegue trabalhar de uma forma saudável. E outros canais de captação, aqui eu coloquei o Facebook, né, que aí você pode fazer tanto uma captação orgânica com postagens, trazendo as pessoas para o site para fazer o cadastro dos seus e-mails, e se você tiver alguma verba, Facebook Leads também é uma outra opção. E esses e-mails são bem interessantes, que os e-mails que a gente captou do Facebook e a gente fez algumas campanhas, a taxa de engajamento de CTOR, né, que é o click-through rate, foi 50% maior do que os e-mails convencionais que a gente capta. Bom, agora você já tem a sua base, formando um pouquinho, agora a gente vai caprichar um pouquinho na identidade visual dos seus e-mails. Desculpa os GIFs, gente, eu estava inspirado. Esse aqui era o que era Leroy Merlin antes, né? Quando eu cheguei, enfim, por alguns meses, era uma completa bagunça. Uma hora o logo estava ali, outro ali, não tinha uma identidade visual nenhuma. Então, é interessante você entender qual é o foco do seu e-commerce, né? Quais são as principais categorias que você quer, os seus 20 e 80, e categorizar um pouco os seus e-mails, né? Categorizar eles, o que é promocional, o que é institucional, o que a gente vai trazer um conteúdo para construir marca, ou um conteúdo mais didático, ou uma campanha promocional que foque em categoria, que foque em produtos, ou as ofertas são locais, são nacionais, então é importante você começar a categorizar para isso, para o seu e-mail não voltar nessa bagunça aqui, e os clientes simplesmente se abrem o e-mail, elas nunca sabem de quem que você está mandando, que cada hora é uma coisa. Fazendo isso, essa aqui é um pouco do resultado, né? A gente padronizou o footer, a gente criou o banner de uma forma mais padrão, os e-mails inspiracionais ficaram muito mais atraentes para os clientes. É, ali tem um pouco de conteúdo, um pouco de oferta, mas aqui, você também não precisa fazer um e-mail completamente promocional ou completamente de conteúdo. Brinque, né, com blocos de conteúdo, de ofertas, e você pode brincar nos seus e-mails e também ver o que performa melhor para cada caso. O mobile tem que ser responsivo, isso acho que todo mundo aqui já sabe, né, que todo mundo acessa pelo celular. Então, não tem coisa pior do que você receber um e-mail marketing e ter que ficar dando zoom, né, para ver o que é aquele preço, então que os preços, os produtos apareçam de uma forma mais legível no mobile. E na Leroy Merlin, 52% do tráfego hoje é mobile ou tablet. Então é super importante que nossos e-mails sejam completamente responsivos. Aqui umas dicas básicas de campos fixos no e-mail, né, que é o header e o footer. Aqui do header, né, a gente sempre tenta fazer uma altura pequena para a campanha principal já ganhar mais destaque assim que você abre o e-mail. É, colocar o logo no canto superior esquerdo, né, que as pessoas já batem o olho e já veem que é a sua marca, e as categorias principais do site no menu já para facilitar a navegação. Do footer, a gente coloca serviços, vantagens, ícones de redes sociais também, para trazer uma experiência mais omnicanal, e selos de segurança para o seu e-commerce também ganhar um pouquinho mais de credibilidade na hora da conversão. Aqui, criar assuntos interessantes. Teste, teste, teste. Não dá para falar qual é a receita de bolo de um assunto. Você vai ter que entender a linguagem do seu e-commerce, se é mais formal, se é mais fã, testar os subject lines, testar o horário de envio. Na Leroy Merlin, a gente manda alguns e-mails 9 da manhã, 10 da manhã, 11 da manhã, que a gente vê mais ou menos qual o horário que a pessoa mais abre e-mail. E uma coisa que está
bastante em moda hoje os emojis, né, que eu acho que muitos têm usado. Você ganha mais destaque na caixa de entrada. É, uma campanha da Return Path mostra que também aumenta a taxa de abertura em até 20%. E o cérebro também processa 60 vezes mais rápido imagens do que texto. E é super bacana vocês usarem os emojis e testarem diferentes plataformas, provedores, Yahoo, Hotmail, Gmail, que às vezes renderiza de uma forma positiva em um, mas em outro não vai aparecer. Então esses testes são importantes. É, eu trouxe aqui um pouquinho essa pesquisa saiu hoje da Return Path, mostrando quais os emojis que trazem maior abertura. Essa pesquisa é americana, então algumas coisas é um pouquinho diferente, mas eu trouxe as nossas datas comuns. É, ano novo. É, o sininho com confetinho é que traz a maior taxa de abertura, seguida de um champanhezinho. Dia dos namorados. Um beijinho, né, o smack ali, e depois um smile com um coraçãozinho, são as que trazem a maior taxa de abertura. É, dia das mães, mais relacionado ao segmento de beleza, né, uma unhinha com esmalte. Eu acharia que seria um coraçãozinho, mas enfim, uma mulherzinha, mas não, ali nos Estados Unidos, uma florzinha, que são as maiores taxas de abertura desses emojis. E dia dos pais, que ali está junho, que é dia dos pais americano, que não é na mesma data, mas uma ferramenta, uma gravatinha e um hominho, são as que trazem a maior taxa de abertura na parte de emoji. Mas aí, claro, vocês têm que testar no negócio de vocês e acompanhar isso. E também não overdo, não faz toda hora emojis, que vai cansar um pouco os seus usuários. A dica 4. Conheça o seu cliente, né? Abuse dos dados de navegação. Pegue clientes logados, extraia um Excel e veja quais as categorias do site eles estão navegando e um pouquinho também do histórico de compras para fazer campanhas cada vez mais segmentadas. É, aqui, por exemplo, a gente pega na Leroy Merlin pessoas que navegaram nas categorias de jardim, monta alguns templates com conteúdo, com dicas, vídeos, como fazer, e a gente faz esse envio especificamente para pessoas que navegaram nessa categoria. Esse aqui é um exemplo de uma categoria. É, ofertas, né? A gente tem festivais na Leroy Merlin, a gente tem OPCONs todos os meses. Então, ali o começo ali do e-mail é o banner da campanha principal, só que aí o miolo você consegue diversificar um pouco com conteúdo e ofertas relacionadas. Ali pessoas que navegaram em churrasco, churrasqueiras, ar-condicionado, produto de climatização. E tanto os e-mails de conteúdo quanto de oferta, eles têm um engajamento 3 vezes maior do que a gente pegar um e-mail canhão e mandar para os nossos clientes. Aqui um pouquinho de projetos transversais, também seguindo essa questão da navegação. A gente pegou pessoas que navegaram em páginas inspiracionais de banheiro. E aí a gente fez toda uma regra de relacionamento com conteúdo sobre banheiro, ofertas e no final uma pesquisa, falando, ah, você tem interesse receber ajuda para fazer o seu projeto de banheiro? A pessoa foi lá, respondeu a pesquisa, vai para o Google Forms, que a loja mesmo via aquele Google Forms, falava, ah, essa pessoa X tem interesse em banheiro e ela é da loja Y. Eles ligavam para o cliente, traziam o cliente para a loja e aí fechavam projetos de banheiro. E nessa campanha a gente conseguiu fechar quase 170 projetos de banheiro. E um projeto de banheiro tem um ticket muito alto, R$ 2.000 para cima, dependendo do nível do banheiro que vai ser construído. É, aqui também, usando outros dados do site, a gente tem uma ferramenta 3D, que a pessoa vai lá e desenha sua própria cozinha no site. Então, aí, para você usar essa ferramenta, você tem que estar logado, então é bacana que assim, você tem que dar seu e-mail, né, para você conseguir usar a ferramenta. A gente identificou 70 mil e-mails, fez uma regra de relacionamento, 5, 6 templates de e-mails com conteúdo inspiracional, conteúdos de dicas, e um cupom de desconto de 10%, que eles não poderiam usar no site, mas teriam que ir para a loja para concluir o projeto... Eu falei banheiro ou cozinha? Cozinha, né? Acho que eu confundi. Para finalizar o projeto de cozinha no site. E toda essa campanha, esse esforço, a gente trouxe 3% de faturamento do setor de cozinhas na Leroy Merlin naquele mês, que também é um valor bastante expressivo. E aqui um pouquinho de jornadas, que aí depois também é um nível mais experiente, que aí você vai precisar de uma integração de dados bem mais robusta para criar jornadas dentro da ferramenta, como abandono de carrinho, produtos visitados, conteúdos relacionados, enfim, e produtos, né, que você também pode colocar produtos que a pessoa visitou dentro das suas campanhas principais, então não precisa ser uma coisa excludente, o e-mail só automatizado, mas vocês usam o e-mail promocional do dia e coloca aqueles produtos que a pessoa tem interesse
E esses, esses tipos de e-mail, eles têm uma conversão até 10 vezes maior. Obviamente, quando a gente consegue acertar na mira aquele cliente, o que ele quer, com certeza a gente vai converter muito mais. A quinta dica é converter os acessos em receita. Então, eu trouxe algumas campanhas que são importantes. A primeira é a campanha de boas-vindas, né? Você, o cliente se cadastrou. Você tem que alinhar expectativas, falar o que é seu programa de e-mail, o que você vai receber. Né? É, é o seu cartão de visita. Se você não faz direito o e-mail de boas-vindas, o usuário vai falar, bom, o resto não vai ser bom, né? Se nenhum das boas-vindas é bom. Mas, enfim, alinhar expectativas, ter um centro de preferências. Né? Se a pessoa colocar algumas, querem receber uma vez por semana, três vezes por semana. Isso, na verdade, poucas pessoas respondem essas pesquisas de centro de preferências. Então, é bacana você estudar o engajamento dos seus usuários nas ferramentas e ver, ah, aquele cliente é um cliente que abre e-mail todo dia. Então, provavelmente, ele quer receber e-mail todo dia. Ah, não, mas ele abre pouco. Então, vamos mandar três vezes por semana. Esse é um jeito mais fácil de conseguir muito mais dados do que a pessoa ir voluntariamente responder uma pesquisa sobre quantas vezes por semana ela quer receber um e-mail. O envio tem que ser feito rápido, né, até 48 horas, senão as pessoas, as mensagens tendem a ser ignoradas. E sempre que possível, mostre algumas vantagens adicionais, não só do e-mail, mas o que a sua empresa tem a oferecer. Esses e-mails têm um nível de engajamento, de abertura 25% maior e uma taxa de clique até 100% maior do que os e-mails padrão. Aqui, conteúdo é rei, né, acho que todo mundo sabe, ofertas, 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 a gente recebe diariamente de milhares de e-commerce. Então, sempre que possível, mostre conteúdo, né? A gente coloca dicas, a gente coloca vídeos, como fazer, né? Que é a questão da bricolagem, enfim, o passo a passo. Então, é super importante explorar isso nos seus e-mails. Campanhas de countdown, né? A gente tem festivais operacionais na Leroy Merlin todos os meses, ou campanhas de e-commerce, né? Então, a gente avisar a pessoa que aquilo está acabando em 4 dias, ou é o último dia. Essas campanhas também, elas tendem a converter mais, até duas vezes mais do que os outros e-mails. E aqui eu trouxe um pouquinho para vocês o que mais acontece no e-mail marketing, que são as campanhas mais genéricas mesmo, de saldão, ou ofertas da madrugada, que no caso do Leroy Merlin é nosso campeão de venda, a gente manda 10 da noite, é o e-mail que mais converte. Enfim, esses e-mails, apesar de e-mail marketing ter uma coisa que sempre tem que ser mais direcionado possível, esses e-mails acabam trazendo até 85% do faturamento do e-commerce. Então, a gente não consegue fazer tanto e-mail automatizado, porque para fazer um e-mail automatizado, a pessoa tem que estar logada, enfim. E não serão todos os usuários no seu site que estarão logados. É uma parcela muito pequena. E só um bônus extra, né? Não adianta fazer nada disso se aí seu e-mail cair no spam e ninguém conseguir ver o seu e-mail. E tem um dado da Return Path que, em 2016, 21% dos e-mails legítimos foram cair na caixa de spam. Foram para a caixa de spam. Então, aqui algumas outras pequenas dicas para você evitar que elas caiam na caixa de spam. Engajamento do usuário. Então, se a pessoa não está engajando muito com seus e-mails, mande menos e-mails. Principalmente no Gmail. Se você e-mail, a pessoa recebeu 5, 10 vezes, nunca abriu seu e-mail, provavelmente ela já vai estar caindo na caixa de spam e ele não vai ver mais aquele e-mail. Nunca compre base, eu acredito que todos saibam, né? Não ir na Praça da Sé e comprar um CDzinho. Né, a gente tem os spam traps, que os provedores vão saber que aquele e-mail é inválido, é sujo e sua reputação vai cair. Tem um site gratuito, SendScore, que você consegue colocar o seu IP ou o seu domínio para ver a reputação do seu e-mail. Né, quanto maior, chegando a 100, a melhor reputação e assim por diante. Há também certificações de whitelist, né, que é, por exemplo, a Return Path, são bem mais custosas, mas elas... contribuem para você cair na caixa de entrada do Hotmail e do Yahoo, aí depende da sua base. Né? Se a sua base for completa muito Gmail, não vai valer a pena. Mas se a sua base for uma base mais antiga, que geralmente é Hotmail, vale a pena adquirir um pouco dessas certificações de whitelist. Limpar a base periodicamente. Não adianta nada você falar que a sua base tem 3 milhões e 2 milhões não abrem os seus e-mails. Então, pode jogar eles fora, porque isso vai acabar deflacionando as suas métricas de reputação. E a última dica é acompanhar os índices de reclamações, que devem ser sempre menores que 0,2%. Tá? Se estiver acima disso, enfim, é um índice bem preocupante. Bom, de e-mail, das dicas que eu trouxe é isso. Meu e-mail é lferraz@leroymerlin.com.br. Se tiverem dúvidas ou alguma coisa, pode me procurar. Pessoal, o mundo hoje é mobile.
né? Eu estava pensando, eu falei, cadê meu celular? Toda hora eu coloco a mão no bolso. Eu deixei meu celular com a Isabela. Em 20 minutos eu coloquei a mão no bolso umas 3 vezes. Cara, cadê o celular? Para olhar o WhatsApp, o Facebook, ou um e-mail, alguma coisa. Então, início de regra. Cara, você precisa entregar uma experiência mobile para o seu cliente hoje. Você precisa entregar hoje uma experiência, precisa ter um motor de compra mobile, você precisa atender esse consumidor hoje via mobile. É, como o Luiz mencionou, hoje mais de 50% do tráfego do nosso site, a gente está falando mais de 50 milhões de acessos no nosso site, ele é via mobile. É, engraçado é que quase 75% do tráfego de Fortaleza e região no nosso site é via mobile. A gente fica pensando assim, ah, pô, mas será que o pessoal lá no Norte e Nordeste está sendo celular? Olha, que acessa bastante, viu? Quase mais de 70% dos acessos lá no Nordeste, no nosso site, ele é via mobile. Vou fazer uma pergunta, você saiu de casa, você esqueceu o guarda-chuva, você está na metade do caminho, você volta para pegar o guarda-chuva? Ninguém levantou a mão, ninguém volta. Você saiu de casa, está chovendo, você dá para voltar, você esqueceu o celular, você volta? Esqueceu o celular ainda desbloqueado, aí você vai voltar correndo, né? Porque hoje ninguém consegue ficar sem o celular, o poder hoje está na mão das pessoas. Esse cara chamado celular, ele é o poder. E a gente precisa entregar uma experiência mobile para o nosso cliente. Você sabe qual o melhor lugar para você esconder alguma coisa no Google? No Google, não. Em qualquer lugar, eu já respondi, é na segunda página do Google. Cara, ninguém vai para a segunda página do Google. Eu não vou falar ninguém, né? Tem pessoas que vão até a segunda página do Google. Mas as estatísticas informam que mais de 90% das pessoas clicam em algum resultado na primeira página do Google. E eu trouxe um exemplo aqui. Diego, você está falando de SEO. O que é o SEO? Bom, SEO é isso daqui. É você conseguir posicionar o seu site nas primeiras posições orgânicas do Google. Diego, mas você só faz SEO na Leroy Merlin? Não, a gente faz tudo. A gente tem um leque de mídia muito grande. A gente faz remarketing, retarget, marketing de proximidade. A gente trabalha com e-mail marketing, display, vídeo ads. Mas o coração da nossa estratégia é o SEO. Mas, Diego, por que o SEO? Porque se você for investir no Google Shopping, que a Leroy Merlin também está no Google Shopping, você vai precisar de dinheiro todo mês. Se você tiver uma grana bacana e fazer um investimento bacana, cara, você vai vender. Tá, mas no mês que vem você vai precisar desse dinheiro de novo. Só que o SEO, ele é médio e longo prazo, mas depois que você consegue posicionar, você vai ter resultados perene. E por que o SEO ele é coração para o nosso negócio? 50% da venda do nosso e-commerce ele é oriundo do SEO. Eu nem vou falar de multimídias aqui. Muitas das vezes esse usuário ele chegou via SEO através de um tráfego orgânico, mas depois ele converteu através de um afiliado, ou através do e-mail marketing, ou através de um tráfego direto. Mas muitas das vezes é o SEO. E o SEO ele gera branding também. Eu não tenho loja física em Salvador. Se você fizer uma pesquisa, sei lá, a gente tem mais de 100 mil palavras-chave na primeira página do Google em Salvador, a Leroy Merlin vai aparecer no tráfego orgânico. E isso vai começar a gerar conhecimento de marca da Leroy Merlin lá em Salvador. E daqui a pouco, quando tiver uma loja física lá, o SEO, porque ele encontrou através de uma busca genérica de um produto, ele não conhece a Leroy Merlin, não vai buscar para o Leroy Merlin. E ele vai encontrar a Leroy Merlin também. Então, esses aqui são alguns números. O Sam Rush ele estima ali que, mensalmente, a Leroy Merlin teria que investir mais ou menos 4 milhões em advertising ou em search, em CPC, para conseguir esse tráfego. Quando eu cheguei na Leroy Merlin, os diretores falavam, quem que é esse cara de Google? O que esse cara veio fazer aqui? Hoje, o presidente da Leroy Merlin, no final de 2014, quando a gente foi subir o e-commerce, ele falou a palavra na palestra dele, eu falei, caramba, porque hoje ele sabe a importância desse trabalho. Porque eu mostro para a empresa, eu falo, olha, se você não tivesse investido em SEO há 3 anos atrás, vocês estariam que disponibilizar aí uma média de 4 milhões para conseguir esse tráfego de 5,5 milhões de visitas. Tá? Quando eu cheguei na Leroy Merlin, 90% do tráfego era brand e 10% tinha já um tráfego, 200 mil visitas no total no site, mas hoje a gente conseguiu mudar essa pizza. 90% do tráfego hoje ele é SEO puro e quando ele busca furadeira Leroy Merlin, isso não é SEO, tá? Porque ele já tem um conhecimento da marca. Primeira dica, cultura de SEO. Todo mundo na sua empresa faz SEO. Quando eu cheguei na Leroy Merlin, eu falei, caramba, 60 mil produtos, 3 mil categorias, e eu sozinho aqui, como que eu vou fazer isso? Primeira coisa que eu fiz, falei assim, quem é a pessoa que publica o produto aqui no e-commerce? Posso conversar com ela? Quem que é a pessoa que liga para o fornecedor para negociar um produto? Posso falar com ela? Olha, tem um menino aqui que é o front-end, é ele que faz a parte de front do site, eu preciso conversar com ele. E eu comecei a mostrar para a empresa que, cara, você faz SEO. O vendedor da sua loja física faz SEO, positivo ou negativo. Por quê? Se você vai na loja física e o cliente não é bem atendido,
Né? O cara ficou esperando 2 horas, você falou que tinha no estoque, não tinha, ele não conseguiu fechar o projeto dele. Depois ele vai para o digital, começa a reclamar no Reclame Aqui, começa a publicar nas redes sociais, isso pode também ter uma imagem negativa para você. E eu tive que treinar também os vendedores da loja. Cara, você sabia que você gravou um vídeo ensinando o usuário a instalar o papel de parede? Por que quando o cliente compra papel de parede, por que você não fala para ele? Você sabia que no nosso site, no nosso canal do YouTube, eu mesmo gravei um vídeo que te ajuda a instalar o papel de parede? Ah, que legal. Então, também é o vendedor da loja física levando esse cliente para o nosso site ou para o nosso canal no YouTube. Então, primeira dica, implemente a cultura de SEO na sua empresa. Se você tem um estagiário que publica o produto no seu e-commerce, ele está fazendo SEO. E a gente vai compartilhar um pouco ali na frente. Então, essa foi a nossa estratégia, treinar todos os assistentes, todo gerente de produto. O assistente web, quando você ligar lá para o fornecedor, cara, o cara mandou uma foto do produto, mas muitas das vezes o cara tem 10 fotos com ângulos diferentes, o cara tem um vídeo que fala sobre aquele produto. Então, com esse treinamento, se você perguntar para qualquer assistente web da Leroy Merlin, ele sabe dizer, olha, da minha lojinha online, que eu cuido, a minha parte, por exemplo, de jardim, ele sabe quais são as palavras-chave mais pesquisadas, ele sabe olhar no Google Analytics os acessos dos produtos, da família de produtos dele. Isso é muito importante, porque eu não ia conseguir sozinho dar conta disso. E como o Luiz falou, isso faz parte do nosso DNA. Essa bricolagem, o faça você mesmo, a gente conseguiu usar os próprios recursos que a gente tem dentro da empresa para a gente conseguir fazer essa otimização. Isso daqui é só um processo que a gente desenvolveu de 8 passos, como gravar um vídeo com celular. A gente gastava R$10 mil para gravar um vídeo antes. Cara, eu falava, cara, eu preciso de muito vídeo, eu tenho 3 mil categorias, como que eu vou gastar R$10 mil para gravar um vídeo? Porque é complexo. Você tem que montar um ambiente de um banheiro, você tem que, né, contratar uma produtora para ir lá. Mas eu falei assim, não, peraí, eu tenho um especialista na loja física, o cara vende há 10 anos pastilha de vidro. Por que não, com o celular, com o tripé, ele não pode começar a compartilhar o conhecimento que ele tem e começar a ajudar esse consumidor a comprar a pastilha ideal para o banheiro dele, ou como ele mesmo instalar essa pastilha. Então, a gente tem uma pessoa lá na Leroy Merlin que cuida do conteúdo cross-canal, e ela desenvolveu esse passo a passo. Hoje, a gente não gasta mais R$10 mil para gravar um vídeo. A gente gasta muito pouco, só para fazer uma edição. Nesse passo a passo é simples, ali a gente fala assim, olha, você coloca o celular no tripé, você filma o produto, você vai, tem a sua fala. Assim, são 8 passos muito simples, a gente recebe esse arquivo, faz a edição disso, conteúdo é rei e nada ganha dessa tipologia de conteúdo. Você pode ter um bom texto, uma boa imagem, mas o vídeo, você tem áudio, você tem imagem, então a gente acredita muito no vídeo. Então, esse cara chamado YouTube é o segundo maior buscador do Brasil. Então, todo esse conteúdo que você tem rico, se você buscar no YouTube hoje como escolher revestimento de fachada, a gente tem esse vídeo. Esse colaborador, o Jorge, ele gravou esse vídeo com o celular, lá na loja dele, lá em Niterói. Hoje ele é gerente do e-commerce, mas ele trabalhou sempre em loja física e ele gravou esse vídeo com o celular. E o legal é que lá também, na Leroy Merlin, a gente gastava muito dinheiro para montar um ambiente, para tirar uma foto. Aí, quando eu cheguei, eu falei assim, não, gente, para com isso. É só que a gente tem esses ambientes na loja física. Eu falo, ligo para o diretor da loja, cara, tira uma foto com o seu celular. Isso aqui é uma foto de uma cozinha planejada da loja de Curitiba Sul. Simples assim. Ela tirou uma foto e eu consigo publicar essa foto no site com os maisinhos onde tem os produtos. Fotos 3D. Cara, eu não posso gastar R$10 mil para montar um ambiente e tirar uma foto para publicar isso. A gente gasta muito pouco para fazer imagens 3D também, tá? E isso é legal, que você começa a se posicionar, você tem imagens já na primeira página para uma busca bem genérica, como banheiros. Uma outra dica muito importante, esse conteúdo tem que existir uma semântica. Em 2013, quando eu cheguei na Leroy Merlin, se você entrar em qualquer página, qualquer categoria do nosso site, tem um texto explicativo. Isso aqui a gente escreve para o cliente. Claro que tem esse cara chamado robô, tem o Google, tem os crawler, tem os algoritmos. A gente se preocupa com esses caras, mas quem está em primeiro lugar é o cliente. Tudo que a gente faz na Leroy Merlin é orientado ao cliente, naqueles 3 pilares. Inspirar, ajudar a escolher e ajudar ele a instalar. Só que a gente não tem muito dinheiro para investir em produzir conteúdo, investir em mídia. Então, por isso que a gente falou assim, cara, você está no nosso DNA, faça você mesmo, nós fazemos isso. Então, você tem uma página de papel de parede, você tem um conteúdo falando de papel de parede, você tem um vídeo relacionado que ajuda esse usuário a instalar esse papel de parede, e esse vídeo foi gravado por uma pessoa da loja física com um custo muito baixo através de um celular. Calcule a quantidade de rolos.
Isso aqui em um papo rápido com o desenvolvedor, ele falou assim, cara, se alguém da loja me explicar como que é o cálculo no Excel, a gente consegue colocar isso no site. Então, forma muito simples. A gente pega um especialista da loja física, qual que é o cálculo para a gente definir a quantidade de rolos? Me manda um Excel com esse cálculo. E de uma forma simples, a gente publica isso no site. Então, a gente continua ajudando o consumidor. Página de produtos, tem que ter a vitrine mais sexy. Não adianta. Para você se posicionar, para você ser relevante, você tem que ter a vitrine mais sexy. Então, o assistente web, ele abre o Photoshop. Diego, esse fornecedor aqui, esse cara é da China. Eu não tenho muitas fotos. Ah, mas eu consigo no Photoshop fazer algumas adaptações. Cara, sensacional. Então, a gente não precisa ligar para um design, olha, você precisa fazer isso. Não, o próprio assistente web ele consegue fazer isso também. Se aproxima do seu fornecedor, a maioria dos seus fornecedores, ele tem um link lá no site onde comprar. Então, os assistentes web já sabem. Vai ligar para o fornecedor? Já tem um link no site desse fornecedor? É simples, qualquer pessoa pode fazer isso. Ligar para o fornecedor e pedir para incluir um link para o seu e-commerce lá. E se você conseguir entregar uma experiência omnicanal, é melhor ainda. Se você tem uma opção dele comprar pelo televendas, comprar pelo e-commerce, ele comprar e retirar na loja, o clique e retire, da opção dele ver o estoque desse produto na loja física mais próxima dele, isso é muito relevante. Porque qual que é a missão do Google? É entregar um resultado relevante para você. E o Google ele começa a personalizar os resultados. Né? Então, é por isso que a gente trabalha nessa frente. Cara, eu preciso... O que que meu cliente precisa para entregar um conteúdo relevante para ele? E com certeza eu vou me posicionar. Uma outra dica... É, você, todos os vídeos que você grava, esse vídeo aqui é um vídeo de exemplo de produtora, tá, pessoal? Você vê que é totalmente diferente, mas todos os nossos vídeos, a gente embeda esses vídeos no site, a gente faz uma transcrição desse vídeo, a gente faz uma linkagem semântica para os produtos desse vídeo, porque se você está navegando no site, você está vendo pastilha de banheiro, tem um vídeo que ajuda você a escolher essas pastilhas, tem um Inspire-se que tem fotos mostrando banheiros com pastilha para você inspirar. Isso é muito rico para o Google. A gente não abre mão. Link Build, eu não fiz nada em 3 anos. A gente passou de 2.000 visitas para 10 milhões de visitas, eu não fiz nada de linkagem externa. A minha preocupação sempre foi, o que que meu cliente precisa? Só que eu não tinha dinheiro, a gente não tem dinheiro para fazer isso, a gente tem que fazer com a nossa própria mão. Então, a gente tem toda essa frente do faça você mesmo. É legal que você tem duas URLs, você tem uma URL do YouTube, do seu canal, você tem uma URL específica do seu site, você começa a trabalhar o conceito de SERP Domination, você tem mais de um resultado na página do Google. Se você buscar pastilha, que é um termo muito genérico no Google, os dois primeiros resultados é da Leroy Merlin. As fichas de bricolagem, então, que é como instalar um interruptor. A gente ajuda o cliente a instalar um interruptor ou uma tomada na casa dele. Bom, se você pesquisar isso no Google, a Leroy Merlin ela já está bem posicionada. Se você pesquisar pelos produtos, tomadas ou interruptores, a Leroy Merlin ela também já está bem posicionada. O nosso blog, todo esse conteúdo denso de texto, eu, como SEO, não vou saber como calcula a quantidade de BTUs. Isso aqui eu lembro que a Isa está aqui, ela foi, simplesmente, ela ligou na central de compras, falou com o analista de produto, ele falou, cara, eu tenho uma tabelinha que ensina como calcula isso. A gente publicou essa matéria e está lá a tabelinha, é um JPEG. Simples assim. E muitas das vezes o conteúdo ele pode ser a isca para trazer um novo cliente e gerar uma conversão no seu negócio. Abuse de múltiplas categorias. Bom, o nosso site que a gente chama de Boitatá, isso é uma vantagem muito grande, porque a nossa plataforma é desenvolvida dentro de casa, então o céu é o limite. Então, a gente consegue trabalhar múltiplas arborescências. Por exemplo, banheiro infantil. A gente tem uma arborescência no site que fala só de produtos infantil. E se você buscar no Google banheiro infantil, a Leroy Merlin está lá. Tanto na parte de imagens e na primeira posição também. Bom, quarta dica. Essa ferramenta SEMrush é uma ferramenta muito intuitiva, muito fácil de usar. Aqui, esse exemplo aqui, pessoal, eu nem estou logado. Você tem um free trial para você utilizar essa ferramenta. E eu fiz uma busca simples aqui, eu não sei se tem algum e-commerce que vende esse tipo de produto, mas eu pesquisei lá, sapato feminino, essa ferramenta ela já me traz o total de busca pela palavra-chave, 74 mil buscas, e ela me traz todas as relações de palavra-chave. Não precisei logar, não precisei pagar para essa ferramenta. Aqui é simples.
Imagine comigo, 3 mil categorias, se eu tivesse que fazer pesquisa por mais de 60 mil produtos. Cara, eu não ia conseguir fazer isso. Então, hoje eu brinco que eu tenho a maior equipe da empresa, eu tenho 9 mil pessoas na minha equipe, porque todo mundo faz SEO na empresa. Não importa, se você faz alguma coisa, vai ter um impacto positivo ou negativo. E a dica que eu tenho para vocês é que, cara, se você for pegar aqui pelo nível de dificuldade sapatos femininos, que tem mais volume de busca, você vai brigar com muita gente grande. Faz o contrário, faz um filtro ali, inverte o nível de dificuldade. Pega palavras que têm um nível de dificuldade de 50 para baixo e começa a trabalhar a cauda longa. Se você quer performar, a cauda longa ela performa muito mais do que simplesmente o cara pesquisando pastilhas no Google. O cara que pesquisou pastilhas, que pastilha que ele está pesquisando? Será que é pastilha? Né? Então, uma dica que fica aqui, exporta isso em Excel. Pega as palavras-chave que têm uma dificuldade de ranqueamento mais baixa, que você começa a pegar pelas beiradas e você começa a ter uma relevância na cauda longa também. Rolando um pouco, está aqui os top 10. Mais uma dica. Cara, entra nos top 10 e vê o que ele tem e o que você não tem. Entra na página de produto desses top 10 e fala assim, poxa, ele tem vídeo, ele tem 10 fotos desse produto e eu tenho uma. É simples. A ferramenta ela traz isso pronta para você e você não precisa pagar para você ter esses insights, ok? Para finalizar, eu vou falar rapidamente sobre o Google Shopping e o Lia. Quem aqui já ouviu falar do Local Inventory Ads? Alguém já ouviu falar do Lia aqui? Ninguém? Esse produto já está disponível no Brasil. Ah, uma pessoa? Legal, bacana. Esse produto ele já está disponível no Brasil, tá? Por que, que o SEO é tão importante para a gente? A Leroy Merlin foi a primeira empresa no Brasil a ter o Story Visits ativado na plataforma do AdWords. Desde 2013, eu estou enchendo o saco do Google. Cara, eu não consigo mostrar para a Leroy Merlin o resultado das minhas campanhas de Google na loja física. Eu sei quantas pessoas clicaram, interagiram com o meu anúncio, mas quantos foram até a loja depois desse clique? A gente tem um histórico desde 2014. O Story Visits simplesmente é assim. Se você clicou no anúncio da Leroy Merlin, depois de 30 dias você foi em alguma loja, eu tenho esse hit na plataforma. Então, hoje, a gente já consegue falar para um diretor de uma loja de Campinas assim, vamos fazer uma campanha de ar-condicionado? Eu consigo falar para ele quanto ele gastou, quantas impressões teve, quantos cliques teve e depois quantas pessoas foram na loja física. Mas, Diego, como que o Google sabe disso? O Google Facebook sabe tudo. Se você vai usar qualquer coisa do Google, você deu um aceite lá que ele sabe a sua localização. Claro, se você desabilitou isso, ou se você não está com o seu celular no momento dessa pesquisa, o Google ele não vai saber. Mas é uma amostra muito grande de quase 98%. E o nosso número é, entre 10% e 15% das pessoas que estão interagindo com anúncio no Google, isso se torna uma visita na loja física depois. Então, fazendo uma conta de padeiro aqui, SEO gera 5,5 milhões de visitas. Se 10% foi até a loja física, a gente tem uma média de 500 mil visitas em loja física da Leroy Merlin. Tá? Hoje a gente consegue fazer atribuição de ROI. Quanto que eu investi na minha campanha de ar-condicionado? Eu investi 10 mil reais. Quantas pessoas foram até a loja física? 100. Qual que é a taxa de conversão da loja física? 50%. Então, se foi 50, 100, 50 pessoas. Estimamos que compraram, ok? Qual que é o ticket médio de ar-condicionado? R$1.000. A gente já consegue começar a fazer uma atribuição de ROI e de performance olhando esse omnichannel. Bom, e falando do Google Shop e o Lia, cara, o Google Shop é a menina dos olhos do Google. Bom, a gente não abre mão também. A gente tem muito esse conceito de muito especialista, de a gente ser muito relevante para qualquer busca relacionada à casa. E se tiver alguém do Google aqui, a nossa meta é ser o Google da casa daqui a 5 anos. A nossa ideia daqui a 5 anos, quebrou a torneira da minha casa. Cara, você não vai no Google, você vai lá no site da Leroy Merlin, que vai ter algum maluco de loja física que pelo menos gravou um vídeo lá que vai te ajudar, sei lá, você escolher o chuveiro, ou você instalar o chuveiro, ou trocar a resistência do chuveiro na sua casa. Esse cara, ele performa tanto na Leroy Merlin que a performance dele é maior na loja física que no próprio e-commerce. É muito louco isso. O Google Shop performa muito mais com o conceito de online to store no nosso negócio. Por quê? Eu tenho 10 lojas físicas em São Paulo. O cara faz uma pesquisa no Google. Furadeira da marca XPTO barata. Ele clicou no resultado do Google Shop. Cara, tem uma loja Leroy Merlin do lado da casa dele, ele vai passar pela loja. Cara, não, já vou e compro na loja. Então, hoje, o Google Shop, a gente monitora a venda, performance direto. Quanto que eu estou investindo no Google Shop, quanto isso está performando no e-commerce, é muito fácil. E a gente já começa a fazer atribuição também no Google Shopping, na loja física. E esse cara chamado Lia, pessoal, é simples assim, é você mostrar seu inventário local no Google Shopping.
Isso já está liberado no Brasil. Ah, Diego, eu preciso ter um e-commerce? Não, vai ter um front store aqui que você não precisa ter um e-commerce. Então, ah, Diego, se eu tenho uma lojinha na 25 de março, eu consigo colocar o meu inventário no Google Shop? Sim. Hoje você consegue. O Google é bobo, né? Tem a Amazon. Claro que a realidade da Europa e daqui é totalmente diferente, mas ele é tão simples. E a ideia é você oferecer uma experiência omnicanal. Que no nosso caso, a gente tem a opção de comprar pelo telefone. A gente tem uma loja próxima da casa dele. Ele pode comprar pelo direto pelo e-commerce ou ele pode comprar e retirar numa loja física também. É muito simples. Você só precisa preencher esse formulário. Entra no Google, busca no Google Lia. Google Lia. Preencha esse formulário. Esse é o primeiro passo para você ativar o seu inventário local. Ah, Diego, o meu caso, Leroy Merlin, eu tenho um produto que tem o botão de comprar e eu tenho um produto que não tem o botão de comprar. Ok, eu vou colocar no Lia. O que eu não tenho disponível ainda no e-commerce, eu consigo liberar via Lia. E como que funciona isso? O Google usa essa integração aqui. O Merchant Center é onde você vai subir o seu inventário local, os seus produtos, pode ser um XML, por exemplo. Você vai precisar da sua equipe técnica para fazer isso. Você tem o Google My Business, que é o Google Maps, onde você tem um cadastro de todas as suas lojas lá. Eu simplesmente baixei um Excel, coloquei o código de cada loja que está no XML e subi de novo lá. E se você já tem campanhas de AdWords, você depois só vai habilitar isso lá. Simples assim. Um exemplo, um cidadão está perto da loja do Morumbi, da Leroy Merlin, banheira com hidromassagem. A gente não vende essa banheira no e-commerce. Então, esse produto ele não estaria disponível no Google. Vai aparecer uma mensagem para o usuário ali, ali está em store, porque é um print de fora, mas vai estar ali na loja física, e aí a gente já tem a opção de mostrar a loja mais próxima para esse usuário. Pessoal, isso já está disponível e é muito simples a integração. A Leroy Merlin também vai ser a primeira empresa que vai trabalhar com o Lia no Brasil. Ela é a primeira porque a gente já está correndo atrás disso, mas isso já está disponível e qualquer um pode usar. Tá, pessoal? Bom, era isso. Obrigado. Obrigada, Diego. Palmas.